Olá, gente, peraí. Você, uma de vocês, né? Uma inscrita nova que me mandou uma mensagem que é um desafio que eu vou pôr aqui na tela, em alguns lugares assim, em qualquer lugar. As mensagens que ela me mandou, mensagem Um não, desafio. é comentário, que é um desafio que eu tenho que fazer penteados. Tipo assim, eu vou ter que fazer assim, penteados, tipo assim, eu vou fazer uma trança. O Gustavo, meu irmão. O Gustavo vai ter que dizer, tipo assim, eu estou a fazer assim uma trança, o Gustavo vai dizer estátua. Pois ele tem que fazer cócegas a mim, no meu sovaco por 15 segundos. Vamos ver se eu consigo, e no mínimo tem que ser 3. Vai estar aqui a aparecer aqui em cima que eu vou ter que ter 3. Acho que é no mínimo 3 penteados para eu fazer para o Gustavo fazer uma coisa. E ela foi muito fofa e ela disse que eu podia fazer mais, se eu quiser. Então, mas ainda mesmo eu vou fazer três, porque eu sempre tenho. Eu tenho muitas cócegas no meu sovaco, então. Gustavo! Olá, Gustavo! Bebê, oxi! Ok, eu tenho aqui três elásticos, cada um para um desafio. É meu, é? Este daqui não é. Este daqui não é da minha avó, mas tudo bem. Vou utilizar. Ok, eu vou começar a fazer trancinhas. Bom, vou começar aqui a separar, né? Gente, então. Ai, eu não sei fazer trança. Então, eu vou fazer de dois para ser um bocadinho mais rápido, né? Ela disse, aqui em cima vai aparecer, porque ela disse que não pode ser rápido. Mas não vou fazer assim tão rápido, tá? Eu vou fazer devagar. Então, um, dois, três e começa. Gustavo, podes dizer estátua, tá? Eu vou fazer da maneira que quiser, tá, gente? Depois eu vou fazer deste lado e tal. Vai, Gustavo, podes dizer quando tu quiseres. Estátua. Agora tens que fazer por 15 segundos cócegas no sovaco. Um, dois, Ai, três. Ei, é o de novo também. quê? De novo, vai. Mas De tens que novo. fazer. Então não toca muito, vai. Um, dois, três e estátua, vai. Não, é no sovaco! Ai, hoje No tem. sovaco, vai! Tá Não, então suor. faz aqui, olha. Não, não é suor, faz aqui, olha. Também tem. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ai! 13! Ai! 14! 15! Pronto, para! Agora também posso dizer estátua. Bom, Estátua. ignorem isto. Vai, faz cócegas. Alô. Não! Ah, tá bem, vai! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, para! Lembra-te que podes dizer quando tu quiseres, tá? Estátua. Sério que estava agora? Vai! É, para, já acabou. Ai, meu Deus, eu estou muito feia, gente. Por que vocês não me avisaram? Estátua. Deixa eu só tirar aqui este. Vai. Ai, meu Deus. Vai, Gustavo, faz. Estátua. Então faz a coisa. 4, 5, 6, 7. Quatro, cinco, seis, ai, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Gustavo, não é com força. Ok. Bora continuar, né, gente? Bora lá. Acho que posso. Para pato.
Para. Ai. Vai. Estátua. Fogo, foi muito rápido, foi. Mais rápido. Aparece no vídeo. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Para. Tu não podes dizer assim tão rápido, tá, Gustavo? Porque agora já tá mais... Já tá, ó. Já tá quase vermelho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Está bom. Sério. Bora aguentar. Tens que abrir para mim. 2. É cócegas. É cócegas. 2, 3. 14, 15, para! Gente, ele aleja a fazer cócegas. Está bom! Não pode ser muito rápido, Gustavo. Conta até, sei lá quanto. Pronto! Tá. Ignora! Não, agora não, porque eu já acabei. Então bora tirar e bora para o próximo penteado. Dá aí, Gustavo. Dá! Dá! Oh. Não vou jogar. Oxi, tem que jogar! Bom, a gente vai ter parte 2 e parte 3 deste desafio. Beijo!